of Governor Andre Airport HF information Bravo 1400 Zulu. Wind 140 at 4. Visibility 10 kilometers or more. Ceiling 3000 broken. Temperature 17.2.13. Altimeter 1023. ILFP 10 advise on initial contact. You have information Bravo. Afirma, tá pronto, copy, Gol 9604. 9604 da Gol, autorizado instrumentos para Porto Alegre, nível 360 conforme rota. Decola pista 10 esquerda, saídas horas ao Alfa com o BSOD transponder 3774. Autorizado nível 360 para Palegre, decola da pista 10 esquerda, saídas horas 1 Alfa, transição BSOD transponder é o 3774, Gol 9604. 9604, o cotejamento está correto, chama pronto para pushback acionamento. Chamará pushback acionamento, Gol 9604. O Torre Guarulhos, Gol 9604, posição é a 114-114, está pronto para pushback acionamento. O Gol 9604, autorizado pushback e acionamento, cauda à sua direita, reporte. Pronto, táxi 9604, o ajuste agora é 1023. 1023, autorizado pushback acionamento, cauda para a direita, reportará para o táxi, Gol 9604. Start Crowd. Stabilize. Take off flap 1. Cockpit to ground. We have a good engine start. You can disconnect. Quatro, autorizado táxi Yankee 2 Golf, ponto espera no zero esquerda, reporte. Yankee 2 Golf, ponto espera no zero da esquerda, vai reportar pro... Pronto. Torre, o Gol 9604, tá pronto, táxi. Gol 9604, tá autorizado táxi via Yankee Golf, ponto espera da 10 esquerda. Via Yankee Golf, ponto espera da 10 esquerda, Gol 9604. Left side clear, right side clear, taxi light on. Lá já no zero esquerdo, 4743. Gol 9604, após rolagem do tráfego, a linha mantenha no zero esquerda. Após o latão, a linha mantenha no zero esquerda, Gol 9604. Gol 9604, autorizado decolagem no zero esquerda, vento 140 com 4, ajuste 1023. No 023, autorizado decolagem no zero da esquerda, Gol 9604. Anyone toga check trust? Set. Eight knots. Cross check.
gear up. Aquela nave. E nave speed. Gol 9604, fora de solo. Acordando agora a frequência livre, 1228, bom voo. 1228, gol 9604, obrigado, bom dia. Geared out. Flaps 15. Thousand stabilized. Monoplatch. Break up, reverse is normal.